Boas pessoal, hoje vou mostrar-vos o fogo de artifício que foi lançado no Festival do Bacalhau, na Gafanha da Nazaré. Vejam então como é que foi este fogo.
gostaram então do vídeo, não se esqueçam, deixem o vosso like, comentem o que acharam, subscrevam o canal e até ao próximo vídeo.